ensaios. Tem. O mês da lixo, minha cocktail, pianista cocktail e a pomadinha, mas as ricas cocktails. Riquez, llano, banano, veio o bolu e riviano nos crauses. E na mãe vanita. De piano. E piano. Plástico uragano. Piano na sua iona. Super cocktails. Veis o caos. Algo só banana. É mega muito.